Como é que essa porra de aqui? Já tem meu banco. Olha aí, bota duas coisas aí. Ah, tem um. O bicho é bom mesmo, porra. O bicho é diferenciado, rápido, virado na desgraça. Não, ele vai, o problema é ele beleza, cara. Meu Deus do céu, nossa equipe acompanhando aqui com exclusividade, o cara terminou de matar. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu. O cara terminou de matar o outro na nossa frente, meu Deus. Aí. Vai tomar no cu. Assegurem e protejam os objetivos. É mentira! Todos os objetivos são nossos. Vamos ver com eles. Ele...
Shield. Contato. Inimigo pegando o alvo. Tirando em mim. Eu te cubro. Tô contigo. Surprise, motherfucker. Levando tiro. Ainda tô vivo. Inimigo chegando. Guardião aliado chegando. Inimigo capturou dois objetivos. Assegurem ele. Segurando o objetivo Bravo. Estamos pegando o Bravo. Eu te cubro. No céu tem pão. E morreu. Assegurando o objetivo Bravo. Recarregando. Onde atira? Inimigo, contato. Tô recarregando. Eles estão com todos os objetivos. Vamos pegar de volta. A gente tá pegando. Assegurando o objetivo Charlie. Assegurado. Continuem a. Tiger. A gente
pegando bravo. A gente perdeu o alvo. A gente tá perdendo o alvo. Trocando o pente. A gente tá perdendo o alvo.